muito, muito simples. Vamos acrescentar nesse cabelo de frente. Ó, Ju, leva todo o cabelo para trás. Da próxima, podemos fazer com um caminho no meio. Para quem quiser, é seu comentário neste vídeo que eu faço sem nenhum problema. Com o elástico primeiro, acho que ele prende melhor o cabelo. Então, para quem quiser fazer o baby hair, também pode fazer. Simplesmente puxa o cabelo, como podem ver. Então, com o lenço, eu vou estar usando este que minha vizinha me ofereceu. Então, é só amarrar devagar, não é? Para que o cabelo possa secar. Então agora vamos fazer a make-up. Hoje vamos usar o gel em vez do lápis. Como podem ver, espera. Esse é o gel que eu uso, desta marca, não é? Então, vamos aplicar gel com este pincel. Já tinha mostrado nos vídeos anteriores. Então, hoje eu vou corrigir as minhas sobrancelhas com a base que eu vou usar mesmo, que é esta da Formal, número 210. Vou só aplicar na minha mão. Então vamos a isso. Vamos corrigir esta sobrancelha. Este pincel mesmo, com uma esponjinha, com que tu que tiveres, né? Vai só dar umas batidinhas devagar. Esta parte para cima é importante puxar bem, continuar com as batidinhas. Então vamos fazer o mesmo do outro lado, devagarzinho, sem pressa. Agora vamos passar o primer. Eu tô usando este da Miss Rose, não é? Então agora, com a base que tenho aqui no braço, aliás, na minha mão nesse caso, vou só aumentar mais um pouquinho. Com esta da Naked, não é? Vou só misturar. Vamos aplicar a base. Então venho com uma esponjinha. Agora vamos conciliar. Agora vamos contornar o rosto. Eu vou usar este para o concealer, né? Que é o. E vou só aplicar aqui. Mais natural, não vou fazer muito. Assim já está bom.
volto com a mesma esponjinha, lado mais fino, posso dar umas batidas. O meu pó da Flor Mar, esta é uma tonalidade mais clarinha que a minha, então vai dar pra selar. De jeito, vou usar esse pincel. Vamos pra... Hello, it's me again. Tell a friend to tell a friend. Vamos usar esse pincel mais grandinho. Escurinho, gosto. Uma vez que dia, tô pra sair. Hoje é dia de Flor Mar. Eu vou usar essa paletinha da Flor Mar, que comprei há dias. Ela vem assim, são cores mates, não é? Eu vou usar esta cor mais escura da paleta, não é? Esta. Nesse caso, este pincel. Vou só passar um pouquinho. É sempre importante dar umas batidas para tirar o excesso, não é? E vamos a isso. Agora, a segunda da paleta, não é? A cor principal, temos que carregar mais. Olhando, vamos usar o delineador da Flor Mar. Ele vem assim. Só vamos passar um pouco, não é? Então, esse é o resultado do eyeliner, do delineador nesse caso. Em seguida, vamos contornar o rosto. Eu trago aqui o contorno em pó, não é? Na verdade, quem não tiver esta paleta não precisa se esforçar tanto. Nós podemos contornar o rosto com um pó mais escuro que a nossa tonalidade, não é? Então, nesse caso, eu vou usar esses dois, não é? Desse jeito. Passamos o blush. Eu não vou passar blush, vou estar passando mesmo uma cor desta paleta. Vou passar esta aqui. São dois truques, não é? Vou só passar com o meu dedo. Agora vamos para a parte que eu adoro, que é a parte do iluminador. Vamos para a iluminação. Eu vou usar o iluminador da Miss Rosa, que é a mesma marca do primer que eu usei, não é? Então eu vou usar este pincel que eu amo. Vamos passar. É sempre bom bater para tirar o excesso, não é? E vamos a isso. Eu vou usar este fixador da Flor Mar, não é? E vamos já isso. Vamos usar esta marca Alexia Lipstick. Tem este batom já faz 2 anos. Eu adoro ele, não é? Então vamos. C'est pas une raison d'abandonner. Malgré que t'es loin de moi, je serai là pour t'aimer. Baby, je crois en toi. Mon cœur veut pas te laisser. De seguida, vou passar este nude. Vou finalizar com este lips da minha amiga Natasha, que é da marca Honey Lips Gloss. Podem seguir no Instagram, que eu adoro. Je serai ta reine et ton roi. E já está. Então agora vamos finalizar o nosso cabelo, meninos, não é? Regarde-moi, prends-moi dans tes bras, je suis in love de toi.
Y'a pas de prochaine fois. Regarde-moi. Prends-moi dans tes bras. O cabelo deve estar nessa consistência, como podem ver. Não é? Eu vou usar este totó. Venha nesse, né? Vou só organizá-lo. O totó normalmente vem com dois ganchos dentro, não é? E esta fita para puxar. Então é simples. Metemos na cabeça, né? E encaixamos com os dois ganchos desta forma. Não é? Então vamos a isso. Eu vou. Eu venho aqui com este gel preto que comprei na Ukiba, numa amiga nesse caso. Vou só aplicar um pouco. Meninas, esse é o meu look, espero que tenham gostado.